Eu já misturei assim por um minutinho e o próximo ingrediente é a manteiga. A gente compra assim um tabletinho de 200 gramas, mas se a gente usar 200 fica muito gorduroso. Então a gente vai assim, olha, dividir em 4 partes. A gente divide ao meio, depois esse meio ao meio de novo e essa outra metade ao meio de novo. A gente corta aqui e vai usar 3 partes, ou seja, 150 gramas. Eu tô colocando aqui numa vasilhinha porque eu vou derreter no micro-ondas. E eu vou derreter até ela ficar bem quente. Vou colocar de 30 em 30 segundos até derreter totalmente. Ou então você pode colocar até numa panelinha, aquece a panelinha e vai derretendo, mas já desliga o fogo.